gaffers, bush and bite me. É cuscuz, ovos, arroz, maconha, meu filho. E aí você não tá bem, não tem tempo o suficiente pra ficar aqui, porque estou dando tempo de ajudar lá a pessoa. Só tem duas pessoas de mais de você. E quem cobra o dinheiro também é o senhor. Ok. Mas a gente vai voltar aqui e contar pra ficar. Paneguinho, Copacabana, felicidade. Este infante me circa fez lexar em pai, se volte cupid blanc peque. Este infante me silvre que fez as fe por mim, do poli joe maït samba. Feliz.